Tia Patrícia está aqui novamente e junto com o João Miguel. De novo, gente, de novo o João Miguel está aqui comigo, hein, João? O que nós vamos ensinar hoje pro pessoal que está lá em casa? O som dos animais. O som dos animais. Quem vai cantar com a Tia Patrícia? Levanta a mão. Eu! Ah, bom, então vamos lá. Vamos ensinar pro pessoal lá de casa, para as crianças, o som dos animais. Você me ajuda? Então vamos lá. Começando, vamos lá? Hoje vamos aprender o som dos animais, como o cachorro faz, como o cachorro faz, como o gato faz, como o gato faz. Hoje vamos aprender então tá bom. Logo, logo a Tia Patrícia e o João Miguel voltam aqui com muitas músicas super lendas e muito mais. E agora, muitos beijos!